Наверное, в прошлой жизни этот дом был лесом. Лес был камнем, камень был огнем. But my heart tells me that I can never live. Mata. Tô certo, mata. Tem Juju na sala. Tira um print aí, ó. Tem três Juju na sala. Tira print, então. Tem três. Se não fizer, trabalho em equipe já era. Pô, pega topo. Atira no topo. Eu não tenho ponto pra pegar. Se não for. Snipe, costas. Matei essa porra. Ele vai voltar com ela. Eu não tô vendo nada, mano. Vai tomar no cu, velho. Peguei um. Aí, já era. Invisível, atrás de ti. Tô certo, puta que pariu, tô munição. O que fazer? Cara, o Schwarz fez 22 kills seguidos, velho, tomando cu. Não, isso não tem como não, mano. Calma, galera, não acabou ainda não, pô. Pode pegar a tarde, é virar na outra parte. Viu? Calma. O time dele é aqui. Direita. Eu falei que era melhor que o chá de todo mundo junto. Ah, mano, deixa ele ter bloqueado esse personagem, mano. Isso é muita apelação. Aí eu se fuder aí, cuzão. Pronto, vamos lá, concentração. Vamos tentar pegar lá agora eles. Pela lateral. Eles vão ficar segurando lá no fundo. Vamos segurar, vamos fazer a mesma coisa. Vamos fazer a mesma coisa que eles. Mesma coisa que eles. Todo mundo pra esquerda. Tô na esquerda. Cá. Já tá aqui, todo mundo tá aqui já. Como vocês vacilaram. Não era pra vir todo mundo no mesmo lugar. Dá a volta. Já tô voltando agora. Dá a volta. OG, sai de mim, passa pra base. Vai, Ninja. Vai, morri. OG, vai pra base deles. Tá no meio. Vai na base deles, OG. Double kill. Vem comigo! De gosto. Era de abrir ponto, mano. É, abrir ponto. Calma. Meio. Eu não consigo me mexer, cara. Ô, Bing, eu vou... Joga outra granada. Joga ali. Joga mais uma.
Tenta mais jogando. Assista o pé. Boa, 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 boa. Esses caras tá caminhando muito pro gol de Thor, olha isso. Não tem como, velho. Pegaram o escudeiro. Olha a medo desses caras, cara. Não tem base senão. Vamos achar aqui, senão não vai ter como certeza do jogo. Caralho, maluco. A gente deveria saber. Ter feito o quê? Treinado, né? Eu falei, o problema mesmo vai ser a porra da raposa. A estratégia da raposa é perfeita. Você botou a raposa ali dentro. Junta a raposa, galera. Vamos fazer a estratégia. Tem que pegar a raposa, cara. É o momento da gente virar agora. Cuidado aí, dragão. Porra! Eu não vi ninguém fazer isso, velho! O pato tá tirando de Thor aqui no meio, mano. Os dois! Eu nunca vi ninguém fazer isso. Ô, Gê, cuidado aí, ó. Mano, olha os caras acertar os três. Ih, velho. Então, eu tô falando, eles estão tirando. Tiro cego e tão matando. Peguei o Thor, peguei o Thor. Boa, boa. Tem que dizer, senão não vai dar certo. Não. Vamos ter que pegar de jeito aqui, já tá a... perdido, cuidado, dragão, ele vai te matar. Ó, o Thor, Thor na porta. Pronto, peguei a raposa. Vou tentar atrapalhar a raposa pra ver se eu faço. Caralho, esse maluco do Thor aí, mano. Mano, não, tá impossível. Atrapalhar a raposa, dragão, só se a gente matar eles agora. Tanto eles matar a gente. Sim, calma, calma. Calma como, cara? Já me viu, já me viu, já sabe que eu tô aqui. Tá provando também. Nossa, cara. O cara me acerta uma Thor, velho. Como é possível? Só aí dentro, cara. Eu sei. Eles estão tudo ali no meio. Tá vindo pro escuro. Do outro lado da parede. Você é louco. Eu preciso de life, preciso de life. Invisível, tem aqui. Aqui. Helder, tem o Helder. Um Helder. Mentira, velho! Caralho! Boa, G. Cuídenme la espalda, porque me matan y... Ok. Double kill. Kirby ou healer? Decide! Medio. Esse FedEx ele tá roubando, velho! A mira desse FedEx, pô, tá muito ladrona, porra! Vamos pedir pra realizar aqui, com o ACP. Gente, joga no meio, joga no meio. O FedEx tá com bagulho. Tá alguém com o microfone ruim aí. Meio, Gi. Dá. Tá com o de raposa, tá na direita. Boa, Su. Já era. Vai. O Gi, preciso de healer aqui, ó. Meio. E aí está. Vai, galera, vocês são melhor do que isso, galera. Concentração. Gol. Rio na direita, rio na direita. A gente tem 30 minutos pra fazer 40 kills. Atrás. Atrás da espalda. Pique, cuidado, Pique. Acho. Tô com pouco life. O bicho não morre. Pega ele. Pegou? Tá aí, ó. Ah,
Ah, velho, eu preciso de vocês trabalhando junto, velho. O povo tá vendo, velho. Olha a pin, 4 barras do pin. Eu não jogo essa porra aqui, tô brincando aqui, pô. Olha lá! Nossa, mano, que isso, velho? O cara vem pelas paredes, mano, esse maluco aí, ó. Rapaz, que é? Esse Vedex tá com alguma coisa de escroto, moço. Não tem base, não. Vai, hoje. Vou pedir pra revisar o CPD. Cobre direita. Vedex digital, ele tava impossível. Hoje! Ah, velho, vocês também não estão trabalhando em equipe, velho. Não sei o que vocês estão fazendo. Eu tô spawnando granada no meio ali. É. Costa, G! Uau, 1 minuto. Ah, não dá mais não. É trabalhar, não tá dando certo não. Nossa! Sério? Um robô? Meu Deus, cara. Ah não, aí você pegou pesado, mano. Puta que pariu. Deixa eu te jogar a tela pra ouvir essas merda, mano. Não. Bora, X, bora. Ai, tem gente jogando a tela. Olha isso. O robô, esse cara tá de hack, eu te perdi. Dá aí. Eu quero que revise a CP de todo mundo ali. E se eu estiver de hack pra revisar agora, né? É, pra revisar. Essa porra logo, não dá problema, né? Double kill. Já, peraí, mano. Não, hack. Tem um nome de hack lá. Viu que foi mano invisível no que é a minha flame? Roger, revisa o ACP. Pede pro GM ver o ACP, viu? De lo que te digo, mano. Ahí pues lo hace que lo revisen, pero no es hard porque... Diga que está extraído. Él juega con 20 FPS, juega con un computador de mierda. No, pede para revisar. Computador de merda no tem input, não. Computador de merda não tem essa mira, não. Não vem com input, não. Computador bom e caro não vem com input equipado, não. Pô, você é louco. Olha a mira desse cara aí, velho. Do FedEx ou do AGP? Do... Esse FedEx tava na sua frente? É, esse FedEx acertou cada tiro mentiroso. O editor do fundo Schwarzer, da base, mano. Não Schwarzer, existe isso, não. O Schwarzer só fez frag por conta que deram frag pra caralho no começo. Não pegaram o Thor, não conseguiram matar ele. Não, pede pra revisar lá agora. Se fuder, mano. Pede pra revisar lá. Eu não tô conseguindo sair dessa. Pede pra revisar. É, OG, vai lá, pede. Pede pra revisar. ACP, lista. ACP. Galera, finaliza vocês aí, o ACP de vocês. E deixa guardado aí, só pra. Né? Se por acaso tiver alguma coisa estranha lá. Vamos! Eu juego. Con ellos Mer vs Zombies, nosotros hemos rankeado juntos, por eso yo les dije que ese equipo era muy bueno. Y siempre ha sido el trailer de ellos. Cala boca, pero, me revisa la bagulho. Pero hoy no iba a jugar con hoy no jugué con ellos porque yo ya me hice parte de este equipo de dragón. Estar tirado para ganar cash hoy. Ese cara te entonces yo jugué con ustedes hoy por eso. Y os va a mandar revisar la logo. No, para de. No chega o cara, no, que o cara, esse OG aí, ele foi gente boa. O que ele falou, ele tá certo, cara. Aí que eu não entendi nada que ele falou.